I am who I'm meant to be. I am who I'm meant to be. Over and out, over and out again. My future needed clarity, so I could see how you react. Welder, né? Porque as meninas já pegou um. Só que era tão pequeno que a câmera não pegava ele, a gente nem filmou. Nossa, esse é bonito. Nossa. Bonitão, hein? Chique, hein? Amarelão bonito mesmo. Pergunta se eu vou arremessar lá. Claro que vai. Vai. Oh! Olha aí, cara. Chique. Esse amarelão lindo, hein? Agora, me diz o boné que ele botou hoje, ah, né? Ah, é verdade. Boné da sorte. Boné da sorte. Aí, meus amigos. Bom dia, Três Marias! Sejam bem-vindos! Aí o que eu faço? Eu desligo agora? Não, você continua falando atrás da câmera, interagindo com o pessoal. Aí eu não pesco, não? Mostra seu rosto, diga quem você é. Não vou filmar, porque eu quero pescar. Pense numa guria que não para um minuto. Tchau, obrigado! Desliguei. Amarelinho, bonito! É, esse jig do Helder ia dar resultado mesmo. A gente viu um peixinho pulando aí, galera, em cima de uma piaba. Foi só arremessar o jig em cima. Aí que amarelinho bonito. Varinha Midori 14 libras 5,8. Varinha muito boa pra essa briga aqui. Aê! Cá, garoto. Calmou? Pegou. Ah, foi no automático. Ó, pessoal. Ah, sim. Jigzinho. Uma isca muito versátil pra você pescar nas represas do Brasil aí, com areia amarela e azul. Esse aqui foi atado pelo nosso guia Helder, também parceiro da Daisen. Então quando você vir pescar com ele aqui, não deixe de pedir para ele atar uns jigs para você, beleza? Vamos lá, vou fazer mais um arremesso ali, vamos ver se tem mais um peixinho. Segura aí, vai que tem outro ali, vou testar. Ó, o trabalho do jig você pode fazer, aproveitar aqui, ó. Pode fazer um trabalho bem de meia água, ó, como se estivesse trabalhando mais de meia água. Ou deixa afundar pouquinho, ou deixa tocar no fundo se não tiver mais muita estrutura, e vem pindocando, ó. Três toques, dois toques, pode dar um toque longo, ó, tá? Ou meia água. Os trabalhos normalmente funcionam pro jig, beleza? Vamos lá, vamos atrás de mais. Posso te falar que veio um peixe atrás da sua isca? Veio? Então vou mandar de novo lá. Era piquititito? Farelo. Vamos ver. Vamos fazer uma tomada única aí. Bora, vamos ver se fazemos um dublezinho aqui. Pega lá, Felipe. Tem? Bom que a Yasmin só olha, né? Vai lá. Pegou por baixo? Acho guloso, hein? Vamos ver se fazemos um dublezinho aqui. Jiguezinho, feito, atado pelo Helder. Quando você vir aqui em Três Marias. Queria que fosse peixe, mas não é. Mostra lá, tirou já. Amarelito! Saindo muito amarelo, né, Helder? Essa época do ano aqui é uma época... Pra, na verdade, tá dando pra confundir, viu? É. Se é amarelo, se é azul. É, e é uma época do ano que tá frio, né? A gente tá no inverno aqui em Três Marias. Não é uma época fácil de achar os casalzões e tudo mais. Então a gente tá se divertindo aí com os amarelitos. Beleza? Vamos lá, vamos atrás de mais aí, ver se eu pego um peixinho também pra mostrar pra vocês. Valeu! Bora, Yasmin! Faça força! Oi, azulito, pegou? Azulito. Me parece ser um azulito. É. Ai. Ô, isquinha, hein? Essa aqui tem. É, pessoal, querendo ou não, o spinner é uma isca que faz a diferença na pescaria. Peixinho bom, hein? Sim. Consegue tirar ele, Yasmin? Sim. Cuidados. Aí, ó. A Yasmin tá usando a Saitama. Deve ser o que? A 16 essa aí, Yasmin? Aham. Uhum. É, então é a Saitama 16, 6 pés. Tem um alicate? Quero. Hoje estamos pescando com a parte do time da Daisen aqui, né?
Yasmin e Helder aqui de Três Marias. E o seu fiel escudeiro Felipe aqui dando sorte. Ou azar, né? Não sei. Felipe, a gente fez a pescaria hoje. Ué. Se eu não tivesse aqui, eu não tava pegando nenhum. Essa é a diferença. Afinal, você tá com o bonezinho certo, né? Aí, ó. Azulinho. Arrepia, azulinho. Bora tirar uma foto, Yasmin? Rapidão. Vamos, Felipe. Vai lá, dá uma limpadinha nele. Aí, Yasmin, comemora aí, ó, peixão. Ué! Pessoal, a gente soltou porque a gente filmou a soltura com o drone. Aí, ó. E agora a gente vai pescar mais. Vocês querem quanto que eu derrubo com o jig? Aí, meus amigos, mais um amarelinho. Esse eu vou tirar pra mostrar pra vocês, hein? Essa isca também é fatal aqui, viu? A gente usou ela a semana toda. Essa aqui é a Ixi. Isso eu não vou deixar escapar não, apesar que tá só dando cordinho. Aí, ó, pessoal, vamos trabalhar com segurança aqui, ó, no jig. A gente pega às vezes direto, mas com isca com garateia não é legal, tá? Aí, ó, agora sim, tá seguro. Yasmin, por favor, me alcança o alicate, tá do seu lado esquerdo aí. Obrigado, alicatezinho também da Maruri. Aí, ó, resolve o problema. Ó, esse aqui é Ixi do Nelson. Vou fazer em outro vídeo aqui, mostrando como a gente trabalha ela, tá bom? Vocês podem olhar na sequência do vídeo e vocês vão ver também. Aí, ó. Esse é um amarelinho. Esse bicho é brabo, tá, pessoal? Esse peixe aqui, proporcionalmente ao azul. É, pior que ele tá híbrido, né? Agora que eu vi. Confundi ele, viu? Olha só. Olha, ele tem, tá vendo? Ele tem 3 listras. Quase com a quarta listra. É, tu vê, né? Ó, tem uma listra meio morta aqui, ó. É, eles estão ficando híbridos, né? Mas tudo bem. É um peixe bravo. O amarelo em proporção ao azul, normalmente ele é mais brabo, no mesmo tamanho. Esse aqui tá meio misturado, viu? Tu andou fugindo de casa, hein, meu querido? Andou pulando uma cerquinha, hein? Tá. Bora lá? Não dá pra vida? Ei, não deu nem tempo de falar dele. Cheiradinha não deu dessa vez. Esse se livrou. Vamos lá, vamos atrás de mais. Vê se eu tiro um peixinho um pouquinho maior pra mostrar pra vocês aí. Valeu! Boa, gordinho. Gostei, hein? Gordinho, deixa em cima da mesa lá pra mim, tá? Obrigado.